prevenir para evitar males maiores. O programa Comércio Seguro da GNR tem como principal objetivo a segurança dos comerciantes do concelho. A Guimarães TV foi acompanhar uma destas operações. Vamos distribuir panfletos informativos, advertir então os comerciantes para determinados hábitos diários que devem ter relativamente à segurança dos seus estabelecimentos. Terminamos para o dia de hoje, deslocarmos a Ronfe e falar um bocadinho com os comerciantes locais. O objetivo é um patrulhamento quanto mais próximo possível, melhor, na tentativa de conseguir saber quais são as preocupações dos comerciantes e também passar uma mensagem de alguns conselhos, de alguns cuidados, e isto sempre com base em algumas situações que vão acontecendo no dia-a-dia em noutros locais. Os militares da GNR começam a atividade informando os comerciantes sobre alguns procedimentos importantes que não devem ser esquecidos. O nosso objetivo é sensibilizar os comerciantes para algumas regras que devem ter, alguns hábitos diários, para que as coisas corram bem. Nós deixamos um panfleto informativo com algumas dicas de segurança. Uhum. E a senhora, depois, quando tiver um pouquinho de tempo, convém ler. Acho bom, porque temos aqui muito comércio e não temos proteção nenhuma. Agora, com os cortes da eletricidade, somos nós, comerciantes, que temos que deixar a luz acesa, porque senão isto aqui é uma escuridão e não temos mesmo proteção de ninguém. Então é assim, vivemos com o coração nas mãos. Eu pessoalmente, como sou de longe, não desligo o telemóvel porque a qualquer altura temos de estar a postos, porque a qualquer altura ou a Dona Madalena ou qualquer comércio daqui é assaltado. Minimizar os danos e dificultar a vida aos larápios é sempre o objetivo, mas pode haver um descuido. Nesse caso, o melhor mesmo é contactar a GNR. Nós aconselhamos, caso o assalto seja executado, é importante que as pessoas, primeiramente, mantenham a calma, apesar que é sempre difícil, não é? Se isso vir a acontecer, mas é importante manter sempre a calma e salvaguardar a integridade física, que isso é o mais importante. Nós temos 5 conselhos associados ao programa Comércio Seguro, desde FAF, Cabeceiras, Sorico, Vizela, Guimarães, e percorremos sempre as zonas centro e mais propícias a este tipo de ilícitos. Tenho aqui o nosso número fixo e o telemóvel da secção de programas especiais. Qualquer dúvida que tenha, você pode ligar. GNR, de Guimarães. Isto é tudo GNR. O posto de Guimarães. Tenho aqui no verso o contacto, a patrulha. Sempre que você precisar, convém sempre relembrar esses pequenos hábitos que às vezes vamos descurando. E depois acabamos por facilitar e as coisas acabam por acontecer. Por isso é muito importante ter sempre em mente esses conselhos. Entre outros cuidados, a GNR aconselha os comerciantes a terem alguns hábitos de segurança. As coisas têm corrido bem até ao momento e este trabalho preventivo que a GNR tem feito aqui no destacamento de Guimarães tem ajudado um pouco os comerciantes para que eles possam estar mais seguros. Acho bem, acho muito bem. Tudo é pouco. Uma e duas ou três, quase. A sala rebentaram com as grades, mas não entraram. Mas uma entraram. Na altura, foi logo no meu primeiro ano, foi logo para me deitar abaixo, foi cerca de 4.000 contos. Levaram tudo que estava na montra. Na loja entram 2 casais, por exemplo, foi o que aconteceu ali na senhora, entram 2 casais, um dos casais distrai a funcionária, enquanto o outro casal conseguiu levar a mala pessoal da senhora, que por sinal tinha uma elevada quantia de dinheiro. A GNR de Guimarães tem 3 planos de segurança para a população, um programa destinado aos idosos, outro para os estudantes, e este programa de prevenção para os comerciantes. Tem esta secção que leva a cabo o programa Comércio Seguro, que consiste em a GNR fazer um patrulhamento próximo dos comerciantes e desta forma conseguir obter quais são as preocupações dos comerciantes. Claro. E também transmitir alguns conselhos de segurança. Transmitir algumas regras para evitar assaltos. Claro. E dificultar a vida aos assaltantes. Os comerciantes ficam mais, sentem, como é que eu posso explicar,
sentem mais confiança na GNR, ficam mais alertados, e é esse o objetivo. E nós vamos sempre contando situações que se passaram em estabelecimentos comerciais semelhantes àqueles que das pessoas com quem falamos, e recebemos também algumas informações que foram acontecendo ou com eles ou com pessoas desconhecidas que iremos posteriormente transmitir a outros comerciantes. Câmaras de vigilância, trancar portas e evitar guardar dinheiro no estabelecimento, cuidados simples que podem fazer toda a diferença nos dias que correm. Criar hábitos diários de segurança, nomeadamente com a caixa registadora, não deixar acumular muito dinheiro, não perder de vista a caixa registadora, ou seja, por vezes o comerciante tem que se deslocar a vários pontos do estabelecimento e tentar não perder de vista a caixa registadora. Determinados estabelecimentos comerciais ter colocado espelhos que são estratégicos para ver toda a área do estabelecimento. Produtos mais caros, tê-los sempre mais perto do comerciante, para ter um maior controlo. Estou cá há 10 anos e nunca fui assaltada, pronto. Também tenho uma loja com grades que o senhorio pôs. Já pensei em tirá-las, mas nem pensar ainda agora. Então é que não penso em tirá-las, não é nada estético, mas não podemos tirar porque cada vez mais é carros assaltados aí na praceta, é fechaduras, a minha fechadura já está ali meia, tive que pôr câmaras de vídeo. Quer para dentro, quer para fora, pelo menos temos uma prevenção e pronto. E apostamos um bocadinho na segurança, alarmes e tudo, para ver se dormimos mais descansados, pelo menos de noite. Mesmo para sensibilizar as pessoas a esse tipo de problemas que podem acontecer, não é? E esta altura, como os senhores dizem, que há mais dinheiro em caixa e pode ser mais aliciente eles virem, tentarem, não é, roubar. A criminalidade em Guimarães tem vindo a baixar desde 2011, mas nem isso deixa os comerciantes mais descansados. É sempre bom lembrar porquê. Porque às vezes uma pequena distração, um facilitar, e é quando ocorre alguma situação que prejudica o comerciante. No âmbito dos programas de segurança levados a cabo pela GNR, há sempre um cuidado específico a ter em conta para atuar. No âmbito do programa Escola Segura, nós tentamos incidir sempre nas horas de abertura da escola, quando os alunos chegam, e nas horas do final do dia, quando vão para os autocarros ou se deslocam a pé. Aproveitamos, por exemplo, durante o resto do dia, enquanto estão nas aulas, para atuar no âmbito do programa Comércio Seguro e no programa Idosos em Segurança. Um pormenor, por exemplo, no programa Idosos em Segurança, nós evitamos ir sempre, por exemplo, ao final do dia, onde já está escuro, evitamos sempre ir de manhã, que somos, por norma, mais bem recebidos, digamos assim, uma vez que as populações mais adultas, os idosos, ressentem-se um bocadinho ao final do dia. Esta é uma forma de prevenir incidentes que podem pôr em risco a segurança das pessoas. O programa Comércio Seguro tem como objetivo ajudar os comerciantes a prevenir assaltos.